Ay, qué frío, ay, qué frío. Mamita, tápame que tengo frío. Ay, qué frío, ay, qué frío. Mamita, tápame que tengo frío. Is love on roses when you kiss me inside. Muito bem, tô muito zen hoje, tô muito bem. Kaysa hoje acordou super calmo. Olhei pro mar. Entendendo, a loja Super Conforto mandou esse colchão maravilhoso. Talvez esse barulho, pera aí. Exatamente isso. Massagem, ele faz massagem. Esse colchão é maravilhoso pro meu pai e minha mãe. Queria agradecer muito. Loja, olha aqui, gente. Super conforto pelo carinho. Olha aqui, gente. É, Fauzi, tamo junto. Cara, você não tô entendendo. Top demais. E ainda, ó. Tá vendo esse aqui? Ó, várias funções, ó. Meu Deus. Então, hoje meu pai e minha mãe vão dormir super com conforto demais. Então eu queria agradecer mais uma vez Super Conforto pelo carinho. Tamo juntos, caraca. Faça igual eu. Ó, se você quiser dar conforto pro seu pai, pra sua mãe, tá aqui, gente. Super Conforto. Conta com eles. Eles são demais. Top. Tamo juntos. Fala aí, caracos. Beleza? Hoje eu tô aqui na clínica Isber, em Curitiba, né? Ele fala árabe. É verdade, se ele da Síria também, né? Né, primo? Tá bom. Oh, viu, gente? Então, depois que saiu no limite, até agora não foi num dentista. Hoje eu quis vir aqui nessa clínica maravilhosa aqui em Curitiba pra fazer um tratamento de limpeza, né? Vamos ver o que vai ser de sujeira, né, primo? Acabei por hoje, hein? O que tem que fazer agora? Raio-x panorâmico, vamos avaliar todos os dentes do mestre Kaysar e em seguida volta, assim que ele voltar para Curitiba, a gente vai dar continuidade no tratamento, deixar tudo zero bala. Então é isso aí, gente, vamos ter que voltar, paciência. Valeu, doutor, obrigado. Um abraço. Habibi, amor, ilayni, yasakin, khayani, aashi, baali, sneen, wala ghayrak, bibali. Joga, joga, não quer parar. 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 Tô com ela, maravilhosa. Tô bem acompanhado hoje. Tô felizaço, gente. Ó, olha que gata. Ih, moleque. Olha a comidinha. Esquece, tamo juntos. Nós. Caraca, eu cheguei com mais novidade pra vocês, beleza? A loja virtual LPK Utilidade me escolheram como primeira pessoa pra divulgar a loja online deles. Agora vou mostrar pra vocês o que eles mandaram pra gente. Vamos começar com esse cartinho top demais, obrigado pelo carinho. Olha aqui, gente, esse conjunto maravilhoso. Acho que tem 12 mais ou menos desse aqui.
Tem várias e várias coisas aqui, esse negócio pra vinagre, essas panelas aqui. Não, essa é a frigideira, na verdade. E esse negócio aqui, fazer kibbe pra minha mãe, essa panela top. Copos mandaram, acho, 14, 15, não sei quantas, gente. E mais, e mais, e mais. Agora, o negócio é o seguinte. O frete tá de grátis no Brasil inteiro. Só que a compra tem que ser acima de R$450, beleza? Mais uma coisa, usando o cupom Kaysar15, vocês vão ganhar mais e mais e mais desconto. Beleza? Arrasta pra cima e vai direto pro site e faz sua compra. E tamo juntos, caraca, vale. Got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Yeah, you got that yummy. Boa noite, todo mundo! Gente, a loja virtual nova do LPK Utilidades mandaram para nós, família da Dur, coisas maravilhosas! Essa caixinha maravilhosa, também esse do café, esse conjunto do prato de bambu verde claro maravilhoso, essas coisas por vinagre, essas coisas por ovo do Kaysar, coisas por kibbe da minha mãe, tem essa panela maravilhosa, esse conjunto azul escuro maravilhoso, meu Deus, adorei. Também tem essas coisas por churrascaria lá fora, essas coisas por molho com chili, cheddar, essas coisas maravilhosas. Ai. Gente, tem frete grátis no Brasil inteiro, se vocês compram acima do R$450. E também não esquece de usar o cupom Kaysar15 para ganhar mais e mais desconto. Muito obrigada, adorei!